Para este concerto adaptei alguns temas do último disco para este formato de quarteto, que no disco é em sexteto, e também escrevi alguns temas novos no último ano e meio, vários temas novos já a pensar nesta formação. Portanto, a forma como eu gosto de escrever é ter bastantes contrastes, tanto não só em termos dinâmicos ou de tempo, mas também harmonicamente e melodicamente. E quando estava a pensar nos músicos, o João Paulo, por exemplo, nós já tocamos muito, nos últimos 10 anos temos o No Project Trio, que é um grupo de improvisação livre. Como também já tocámos no quinteto que fazemos com o David Beanie regularmente, no grupo do Mário Franco, no meu grupo, no grupo do João Paulo, já toquei no grupo dele, e achei que era, ou seja, é muito versátil, temos uma grande ligação. E assim como o Mário Franco também, que já tocamos também há mais de 10 anos, e com o André Fernandes, e já todos tocámos uns com os outros em diversos projetos, e desde a improvisação livre a coisas mais abertas, mais estruturadas. Pronto, achei que havia uma boa ligação entre todos e que eram os músicos ideais para completar este grupo. Disco que saiu em novembro passado na Owned Records tem 7 temas meus, 4 dos quais tocamos aqui, uma composição do Brahms, uma valsa Opus 39 número 9, em que fiz um pequeno arranjo para trio, achei que era o formato ideal, era tocar piano e contrabaixo e bateria, e uma composição do André Matos. E neste concerto estamos a tocar no disco, tocamos em formato de sexteto com trompete, saxofone, piano, contrabaixo, bateria, guitarra, e há uns overdubs de umas vozes, uns teclados, umas coisas, mas aqui portanto adaptámos em formato quarteto e tocamos 5 desses temas, temos 4 temas meus e o arranjo do Brahms. Entre estar a tocar este projeto, que neste caso sou eu o líder e as composições são minhas, ou estar a tocar em qualquer outro projeto, é que pronto, estamos a tocar os meus temas, ou seja, a chamada minha cena, e permite-me, não que não me permita noutros contextos exprimir-me de como eu quero, mas aqui posso exatamente, não só através do instrumento, posso-me expressar não só através do instrumento, mas através da escrita também. Ou seja, mostrar o outro lado, que se eu estou a tocar num grupo como Sideman, temas de outros, ou se estou a tocar de improvisação livre, em que somos todos a criar ao mesmo tempo. A diferença aqui é que não só há o meu input enquanto toco, mas também enquanto escrevo
E neste grupo estamos a incluir também mais uma parte eletrónica, me tenho interessado ultimamente, já ouvi há muito tempo, eu gosto de ouvir todos os tipos de música e por isso estamos a explorar novos caminhos, também misturar improvisação livre com a eletrónica. Segundo dia e foram curiosamente diferentes, não é curiosamente, porque já estava à espera com estes músicos, as improvisações vão sempre para caminhos diferentes e é isso que eu gosto, é desse desafio, ou seja, que temos as coisas escritas e depois a interpretação sobre as coisas escritas e tem momentos de improvisação livre e tudo e as improvisações são completamente diferentes, os ambientes completamente diferentes e gosto, por isso estou bastante satisfeito e acho que tem corrido bastante bem. Futuramente queria ver se durante o próximo ano, ano e meio, rodávamos o máximo possível, fazer vários concertos e depois queria fazer gravação com este grupo para editar posteriormente. É o plano, é o próximo plano.